Estamos na 17ª Primavera dos Museus. E desde o dia 18, o Museu Francisco Coelho vem realizando atividades especiais em alusão a esta semana. São ações que acontecem a nível nacional, através do Instituto Brasileiro de Museus, onde o objetivo é oferecer oportunidades para reflexão sobre a construção da democracia e seus agentes. Na programação de quarta-feira, no Museu de Marabá, registramos uma roda de conversa, aqui com Cita Sompré, acompanhada do esposo, o cacique Zeca Gavião, relatou sobre a memória indígena. E dentro dos museus, por exemplo, as nossas histórias não estão contadas na íntegra, né? Quando muito se fala da chegada dos portugueses, mas a história não é contada como ela aconteceu, né? Como foi a barbárie desse encontro, dessa posse ilegal das nossas terras, que até hoje nós lutamos para a retomada desses territórios. Hoje mesmo nós estamos enfrentando um dia de resistência em Brasília, que é o dia da votação do marco temporal, e nós estamos em cadeias, em redes sociais, fazendo manifestações nas comunidades, dizendo não ao marco temporal, não ao marco temporal. Mas o que é o marco temporal, né? Muitas pessoas não conhecem e não conseguem fazer essa defesa. O marco temporal nada mais é do que a ilegalidade de apropriação das nossas terras para grandes implementações de grandes projetos de lavoura, de gado e tantas outras coisas que se quer fazer com a terra. Veio para enriquecer conhecimentos. Engrandece muito a nossa cultura, o nosso museu, nesse momento, trazer esse debate, certo? Dos povos indígenas, dos povos originários, certo? Que têm sofrido, certo? Ou seja, a sua história sendo ressaciada, né, e tudo, e nesse momento, que hoje, inclusive, está sendo votado em Brasília, né, o marco temporal, e eles têm, né, essa reivindicação, que é muito importante para a existência deles, enquanto um povo indígena. Eles precisam de não ao marco temporal, né, e tudo, porque é como se eles fossem serem disseminados, tivessem que sair dos seus territórios. Então, esse momento, para a gente ter esse debate aqui no museu, é muito importante.